Vem aqui daqui. E do flanco. Tudo da pé, da pé. Que pai? É o quê? É o quê? Ei, velho, me ajuda aí, véio. Quando eu vou deitar, vai ajudar, eu sou da águia preta. Um hack, mano, é possível. Ele não tem posição de ninguém, eu não consigo pegar minha posição. Viado! Yeah.
menino consegue fingir. Tchau, seus boot.
Mm-hmm.